Dolly facial. We're gonna show me a picture of her. I'm so excited for this. Ontem foi dia de compras, fomos à Bath and Body Works. Isto é maioritariamente da Magda, na verdade. Comprou cheios para o carro, velas. São para lavar as mãos, ela comprou boas também, porque eles estavam com um deal de 3,5€ cada um. Então ela aproveitou e comprou para oferecer desinfetantes pequeninos. Sprays e um creme. Eu comprei um spray e um óleo de corpo. Queria fazer uma combinação entre os dois. E comprei 3 velas, eles estavam com um deal, ou seja, duas pequeninas a 22€, então nós comprámos cada uma 3 velas. Esta é mais para a baunilha, esta vela é para a minha irmã porque ela adora velas de citrinos e depois esta aqui. She causes a fever. Eu estou com medo do garfo cair ao chão. Eu não sei porque eu hoje estou um bocado doente do nariz. Nós estamos em Brooklyn e até agora eu estou a adorar Brooklyn. Estás a gostar? Estou. Acho que é das minhas partes preferidas. Brooklyn e ali a região do Central Park. Brooklyn é bué giro, tem lojas super bonitas, as ruas são acastanhadas. As pessoas andam muito mais com calma. Acho que é muito mais interessante de se viver, não sei. Neste restaurante agora que nós tivemos, foi bem engraçado porque o senhor parecia que não tinha paciência nenhuma. Tipo, ele queria arrumar as cenas e assim. E nós até perguntámos a que horas é que fechava, mas fechava às 6 e eram 4:30. Mas ao mesmo tempo ele parecia bué querido e bué fixe. Sim, e nós porque me imagina, literalmente ele estava tipo, a tentar fechar a cadeira e não estava a conseguir. E fez tipo assim. Depois tipo, fechou a cadeira e encostou a cadeira ao posto. E quando viram costas a cadeira caiu para cima e ele tipo virou-se e faz assim para a cadeira. Sério? Ele depois deu-nos mais um daquele que nós pedimos, que é o quê? É uma bolacha? É uma cookie. E agora estamos à frente de uma loja bué gira. Ok, um update rápido. Nós nem gravámos, mas fomos ao Cats jantar. Jantámos bem rápido porque temos agora concerto de jazz no Jungle. Mas pronto, comemos uma, tipo, uma sanduíche de pastrami. Muito boa. E, yeah, foi boa. Ainda bem que não pedimos duas porque elas são enormes. Mas pronto. Malta, pus o tratamento dos olhos. De nada. Parabéns, Magda. Basicamente, isto era aquela amostra que eles iam dar. Era uma das amostrazinhas que eles iam dar no evento lá da loja de maquilhagem.
E a Magda perguntou-me, ah, quanto é que isto, será que isto custa, não sei o quê. Chegámos à conclusão que devia ser do evento. Mas pronto, basicamente estou a pôr o creme dos olhos e estou também a pôr este óleo facial. E vamos ver se amanhã isto fica melhor. Até amanhã. Fazer um unboxing. Ah, crunchy, boa. Ui, quente, quente, mas quente a sério. Isto é um grafo. Senhor, não se põe grafos, as coisas aumentadas. Uau, as batatas e as chicken wings aqui. Oh my god, está cheio de molho. Temos que guardar. Uau. Pois, percebo. Where did you go? Ele tem que entrar no mesmo, acho eu. Dá-lhe. Escolhe. Oh meu Deus, qual deles? O verde. O sorry. Where did you go?